Agora é o seguinte. Agora. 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 Meninas, contenham-se. Eu gosto desses gritos. Meninas, contenham-se. Eu vou dizer. 5 minutos que eu estive com ele, eu me enganei. Porque ele é muito melhor do que vocês veem na televisão. Mais do que um jogador, é um cara excepcional que aceitou vir aqui nos estúdios da Barra Funda, aqui na Record, para realizar o sonho. Imagine um menino encontrado num semáforo ficar frente a frente com o seu ídolo. Davi Luiz, vem pra cá! Eita! Gente da melhor qualidade. Rapaz. Boa tarde, tudo bem? Diretamente do Paris Saint-Germain, diretamente da França, ao palco do Domingo Show, vou te falar. Honrado, feliz por você ter aceito participar do sonho da vida desse menino. Acho que... Primeiramente é um... Quer falar? É gratificante, prazeroso. Acho que o propósito de Deus na minha vida é muito grande e valioso. Eu tento entender isso todos os dias. E isso é um prêmio, acho que não pro Ricardinho, acho que pra nós é um ensinamento de vida. Ele é um orgulho, é um guerreiro, um garoto que nos fez entender muita coisa com uma simples história de uma vontade de ter um brinquedo diferente. Então, hoje, pra mim, é um dia muito especial e eu tenho certeza que pra todos vocês também. Agora, gente, o nosso Ricardinho, Davi, dá uma olhada, tá lá no camarim, nós deixamos, ele tá achando que vai vir participar de um concurso de dança. Tadinho. Você imagina, né, saber que o ídolo dele, que o Davi Luiz, está aqui ao vivo, carne e osso, né, para abraçar e para beijar. Então ele está lá, tá? Agora, se com a mensagem, porque é o seguinte, Davi, vem cá comigo, na frente aqui, por favor. Seguinte, nós deixamos uma mensagem, você deixou uma mensagem para ele na entrega dos brinquedos. Sim. E você viu que ele chorou muito. Sim. Muito, mas demais. Eu também, quando vi. Eu percebi, você ficou muito emocionado, muito. Vamos relembrar agora a história do nosso Ricardinho e o começo, meio e fim, falando quero ser Davi Luiz, meu sonho é reencontrar, é Davi Luiz, porque Davi Luiz, você que estava lá na França, você vai acompanhar agora os detalhes. Você enjoou de tanto que você ouviu Davi Luiz, né? Hã? Enjoou, não? Enjoou? Você viu? Eu tô assim, ó, acho que na hora que nascer o meu outro filho vai ser Davi Luiz. Davi Luiz, do nosso especial de Natal, olha o Ricardinho falando de quem? Davi Luiz. Outro momento emocionante da reportagem foi quando Ricardinho fez esta declaração para o zagueiro da seleção brasileira, Davi Luiz. Davi Luiz, meu maior sonho é te conhecer. Eu queria muito que você fosse também no programa para me ver dançando. E esse pedido é de coração mesmo. Eu adoro de coração mesmo, Davi Luiz. E principalmente suas brincadeiras. Quando eu crescer, eu quero ser igualzinho a você. Davi Luiz, meu maior sonho é te conhecer. Então chegou o grande momento. Ricardinho não sabe, mas em alguns instantes vai realizar seu sonho e poder abraçar seu ídolo. Tudo ao vivo, a partir de agora, no Domingo Show. Mais do que um jogador, porque não basta ser apenas jogador, tem que ser humano. E o Davi Luiz é muito mais, tanto fora de campo, o que ele vai representar agora para esse menino. Você viu que história linda, Davi? Que menino! Maravilhoso. Você viu um menino que, apesar de não ter nem o básico, tem uma educação incrível, uma vontade de viver tremenda, uma alegria no coração, um espírito fantástico. Acho que a gente tem que também parabenizar ao casal pela atitude maravilhosa, a vocês, a toda a produção, que proporciona muitas vezes para pessoas talvez o melhor dia da vida.
Então, gosto de lembrar muito que muitas vezes as pessoas precisam ser ajudadas. Elas não esperam nada, muita coisa de você, simplesmente um abraço, um carinho. É sempre um coração querendo ser confortado. E esse conforto todo mundo pode dar. Acho que quando a gente lembra, todos os dias quando a gente acorda, que a gente pode ajudar alguém, com um bom dia diferente, com um abraço diferente, aquele porteiro que tem no prédio, que muitas vezes é chato, ele não abre a porta, não sei o que, mas um bom dia diferente, às vezes, muda a vida dele, muda o dia dele, verdade, muda a forma dele te olhar, na rua, na escola. Acho que todos nós podemos ser melhores. Melhores filhos, melhores atletas, melhores amigos, melhores pais, melhores mães. Tudo. Acho que basta a gente querer e querer do fundo do coração. Então essa é uma das grandes histórias que tem o nosso país, que infelizmente vive com inúmeras coisas difíceis ainda, a desigualdade social, inúmeras coisas que nós, cada um fazendo a sua parte, podemos melhorar. Podemos crescer, porque isso o brasileiro tem, que é coração. E olha, seguinte, irmão, aqui, toca aquele bem. E você, vem cá, irmão. Imagine, daqui a pouco, o nosso Ricardinho aqui, nem imagina. Nós vamos fazer o seguinte, vamos usar, você vai ter que ser agora de jogador para ator. Vamos lá, meu diretor, como nós vamos lá? Tá lá o Ricardinho, ele nem imagina. Tá no camarim. Olha o anão. Eu tenho um anão que tá de palco. Cadê o anão? Olha lá o anão lá. É que ele é tão pequeno que você não tá vendo. Olha lá, tá lá. Vai, tá lá, fazendo graça. Olha lá. Tá distraindo ele. Chama na dança. Mas esse anão, desculpa, perdão, Davi Luiz. Não é isso que você está vendo. É o seguinte, ele nem imagina que você tá aqui. Ele acha que vai participar de um concurso de dança. Eu vou esconder você aqui atrás agora. Tá bom. Vou chamar o Ricardinho aqui pro palco. Nós vamos vendar ele, tá? Sim. Vamos vendar. Vamos falar que é música e tal. E aí, na hora a gente vê aqui. Mas quem vai tirar a venda é você. Tá bom. Preparado aí ou não? Não sei não, mas vamos ver. Ao vivo, hein? 2:53. 2:53. Nosso Domingo Show. Recebendo aqui o grande Davi Luiz. Muito obrigado. Emoção. É o seguinte. Você vai ver esse encontro depois do recado com a produção de Fernanda Félix aqui, a nossa vinda do nosso Davi Luiz, com o rei Davi Luiz. Só dá ele na internet, no Instagram. É o seguinte, você sabe que esse cabelo seu, a molecada fica louca e as mina pira, né? Tem a música As Mina Pira, tem a música As Mina Pira aí. As mina pira, pira, toma tequila, sobe na mesa, pula na piscina, as mina pira, pira. Eu queria fazer um desafio com você, Davi Luiz. Eu te dou. Eu não, Virgílio. Tem um música de desafio. Nós temos uma caixinha com dinheiro aqui. É o seguinte. Olha aqui, pega aqui. Será que ele vai topar? Você topa ou não topa? Eu te dou um jabazinho. Cortar o cabelo, tosar. Eu toso, assim, ó. Picoto. Você senta e eu, ó, picoto o seu cabelo. Auditório, corta. Ele é bonito com... É com o cabelo ou vou sem? Vou cortar metade. Cortar metade? Só metade. Eu tô falando sério, não. Eu corto. Não. Corta ou não corta? Te dou um jabazinho. Corta pra mim. Quê? Eu chamo o Rezende aqui pra cortar pra você. Só metade. Metade? Metade eu deixo. Mas, olha. Não. Vou ver. Vai cortar o cabelo do Davi Luiz, Geraldo Luiz? Que é, Virgílio? Meu diretor falou que se eu cortar, eu apanho. Da sua mãe, da dona Regina e da plateia da mulherada. Dona Regina, um beijo do coração da senhora. Obrigado, viu? Davi, seguinte. Chegou a hora. Nós vamos trazer. Isso. Nós vamos trazer o Ricardinho. Sim. E o coração, como tá? Tô vivo ainda. Se prepara. Você tem noção a vida que você vai marcar desse menino? Saber que o Davi Luiz está aqui. Tenho pelo fato de estar tá marcando a minha vida já. Ah, que lindo. Boa, cara. Boa! Vamos lá então. Agora é o seguinte.
Eu vou esconder você. Vem cá, minha câmera, vem cá. Câmera no ombro. Vem cá. Isso. Corta pro cara. Isso, vem cá. Eu vou levar você. Isso, vem, meu filho, vem. Vem, Davi, seguinte, ó. Vem cá. Ah, pra esconder ele aqui? Não, mas vocês são sem vergonha, não. Não. Vem cá. É o seguinte, ó. Eu vou esconder, vou deixar você. Vem cá. Aqui é a chamada minha coxia. Então, aqui, escondidinho aqui, isso, aqui. Mas tem que... Aí vai ficar esse escondido? Aqui. Vamos lá. Tem que ficar bem escondido aí. Vambora. Atenção, aqui agora. Davi, aguenta aí. Silêncio, plateia. Ó, fazendo cara de árvore, todo mundo, hein? Independente das notas, em nome de todos nós do Domingo Show, você, independente de nota, junto com o auditório, com o Brasil que está torcendo por você, você vai saber o porquê. Independente, tiramos a nota e você vai ganhar o presente. Você vai ganhar o presente. Vai ganhar. Agora! Mas é o seguinte, você sabe o presentão que você vai ganhar? Não sei. Me dá a venda, por favor. Mas eu quero saber. Nossa, essa venda vem desde a época do balanço. Eu não aguento mais ver esse pedaço de pano. Vem desde a época do balanço geral. Hoje nós tem verba, gente. É programa. Ô, Gerson. Chefe, é programa de domingo. Agradece, chefe. Claro, é um pedaço de pano. Rapaz, aí, bem, é o seguinte. Nós vamos agora colocar a venda em você. Venda, né? Pera aí. Vamos lá. Espera um pouquinho. Você não pode. Deixa eu ver que eu conheço os tuques dessa venda aqui. É a mesma que colocou na época do Gugu em você, viu? É verdade. Você ganhar a casa lá faz do Gugu, tempo, lembra? Faz mesma coisa. É mesma da coisa. Sorte, é da sorte. Bem, é o seguinte. Bem, deixa eu ver onde eu vou localizar você. Onde eu vou colocar? Vem cá. É. Aqui. Pera aí que você vai ficar aqui pro tio. É isso? Deixa eu ver aqui. Aqui. Mais um pouquinho. Vem com o tio. Aí, é aqui. Você tá vendo alguma coisa? Nossa, que pacote grande! Espera um pouquinho só. Atenção, espera um pouquinho. Espera aí que eu vou lá ajudar a pegar. Silêncio, auditório, por favor. Silêncio total. Ricardinho, tá vendo alguma coisa? Não. Ricardinho, tá vendo alguma coisa ou não? Não. Nada? Nada. Podem sair de perto dele, por favor, todos agora. Peraí. Deixa eu ver onde eu vou colocar o presente. Peraí, ainda não. Peraí. Aqui, ó. Vem cá. Peraí. Deixa eu ver. Acho que aqui, ó. Deixa eu empurrar o presente pra cá. Vem cá. Presente aqui. Aqui. Quer ver? Espera um pouquinho. Tá posicionado as câmeras aí? Muito bem. Eu vou tirar sua venda, meu amor. Eu vou tirar sua venda, mas eu quero dizer que de verdade esse presente veio porque esse presente quis vir. Porque esse presente já é um grande presente para todo mundo. E eu sei que você nem imagina o presente que é, mas é de coração. É de coração e... Eu acho que eu não tenho que falar mais nada, não. Acho que eu vou tirar a venda e já vou mostrar o presente. Um programa especial de Natal, em nome da Rede Record, de toda a minha equipe do Domingo Show. Esse é o presente e obrigado ao presente, porque se esse presente não tivesse aberto o coração, nada disso seria possível. Como Deus é maravilhoso. E esse é o nosso Natal, para a família brasileira, você que está aqui no Geraldo. Atenção! Ricardinho! Tá me ouvindo aí? Tô. Tá vendo nada não, né? Não. Tá bom. Atenção, auditório, vocês contam agora, contagem regressiva, para a gente abrir o presente. Atenção, começando 10. 10! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Davi Luiz, meu garoto!
história de um garoto de um semáforo. E o seu ídolo, que demonstra não fazer gol apenas num campo de futebol. Obrigado, eita. Davi Luiz! Tô bem. Domingo Show. É o que eu falo. Mais do que o Davi não está aqui só como jogador, o grande jogador que é. Vamos chorar, não. Vamos ficar feliz? Vamos. Ah, cadê o sorriso? Eu vou pegar sorriso o meu celular amarelo. Agora para bater um selfie dos dois. Aquela foto bonita, quer ver só? Já vou até. Eu não falei pra você que vim. Alô? Eu cheguei hoje de Paris, sabia? Me deram o aeroporto direto pra cá. Só pra te ver. Que você que é o meu presente, sabia? Eu que tô muito feliz de te conhecer, pode ter certeza disso. Você é um exemplo pra muita gente. Obrigada. O Brasil todo te ama. O Brasil todo se orgulha de você. O Brasil todo quer dançar como você. Até eu quero dançar como você me ensina. Eu te ensino, claro. É? Aquele casal maravilhoso que conseguiu comprar o Hulk, né? Uhum. Manda um beijo pra ele especial de Feliz Natal. Te mando um beijo muito grande, muito obrigado. Feliz Natal. Nunca é demais agradecer, né? Agradecer a Deus, a Geraldo, toda a produção, todo mundo aqui, olha aqui, tá todo mundo emocionado. Ô Davi, eu tô vendo um pacote aqui, Davi. O que é isso aqui? O que é isso aqui? Tchau, peraí. O que é isso aqui, Davi? Isso aqui é uma lembrancinha. Vamos abrir? Só pra ver o que é. Senta aí. Uma lembrança aqui. Do vamos, Davi. Vamos mandar você. No programa Geraldo, o programa dele é bagunça. Pode ficar. Davi Luiz é show. Ricardinho é show. E a vida é essa. Esse é o nosso domingo. Eu espero que você esteja sempre com a gente. Que é isso que a gente consegue ver um profissional quando ele é fora da área dele. E o Davi, na hora que soube do Ricardinho, falou: Geraldo, pô, tô dentro, meu irmão. Muito obrigado a toda a assessoria dele, toda, que foi de uma generosidade e de uma simpatia ao entender. É uma lembrança que você vai sentir. Aqui. Ah, ô, garoto! Garoto! Agora vai com a mesma roupa que eu vou pro jogo, e você vai com a mesma roupa agora. Vamos abrir? Vamos. Abre lá. Obrigado. Ô, Davi, obrigado. Você sabe que ele joga bola legal, né, cara? Ah, é? É. Ele joga legal. Legal, aí vai colocar em você. E ele não para de chorar, você imagina. Oh, coisa bonita. TV Record, a TV dos brasileiros. Agora é o seguinte, hein? Depois dessa, eu acho que você tem que dançar pro Davi Luiz e fazer o Davi Luiz e Carlinho dançar. Vamos dançar? O que você acha? Vamos, depois você abre o resto. Vamos lá? Vamos? Vamos lá, que depois ele tem uma notícia ainda pra você aqui. Muito legal. Agora é o seguinte. Ricardinho, olha pro Davi Luiz e fala tudo aquilo que você me falou no semáforo, tudo aquilo que você sempre teve vontade. Abre teu coração, que teu ídolo tá aí. E ele veio. E ele veio por causa de ti. Porque ele viu tua história lá na França. A família veio e falou: Geraldo, primeira oportunidade, tô lá. Fala aí. Eu queria te... Calma, respira. Olha pra mim, vai lá. Já passei. Agora você consegue falar. Eu te amo muito do meu coração. Obrigado. Meu sonho é ser zagueiro como você. Vai pra atacante não. Não? Não. Não? Não. Tá bom. E eu sempre queria te conhecer, era o meu maior sonho.
E também ter o cabelo igual o seu, que eu adoro, cabelo assim. E eu sempre queria te conhecer. Não parava de ver seu vídeo no computador, que era muito emoção. Pra mim também. Feliz Natal. Feliz Natal, você também. Agora, Davi, olha, conversando lá no camarim com o Davi Luiz, ele quer dar uma notícia pra você, que ele quer, quando eu falei do futebol, que você joga bastante, aquela coisa toda, acendeu uma luzinha nele. E o Davi, todo mundo conhece dele, né? Todo mundo, né? E aí, você quer ver ele jogar bola, é isso, Davi? Que é? Sim, assim que a gente souber que o coraçãozinho tá tudo ok, tudo, como eu não cheguei, onde cheguei até hoje pelo futebol, não cheguei sozinho, muitas pessoas me ajudaram a levar na escolinha, desde meus pais, minha família, inúmeras pessoas também aproveitam agora para agradecer todo mundo, teve parcela de contribuição no, na minha carreira, porque, sem dúvida nenhuma, se não fossem todos vocês, eu não estaria aqui hoje. Então, eu quero te falar que assim que a gente souber aqui, coraçãozinho, tá ok, tá tudo ok, vou te levar para fazer um teste de futebol, tá? Jogar, hein? Hã? Aqui? Fazendo gol? Agora é o seguinte, vocês dois têm que olhar para uma câmera e fazer para eternizar o gesto. Qual câmera? Qual câmera? Aí, olha lá. Davi Luiz. Feliz Natal. Você fala, eu falo assim, ó. Feliz Natal. Você fala Feliz Natal para todas as famílias brasileiras. Feliz Natal. Para todas as famílias brasileiras. Deus abençoe todo mundo. A emoção, Davi. Obrigado, meu querido. De coração. E você não? Fez bagunça com você ou não? Fez muita bagunça? Olha, a imagem que fica. Essa é a imagem do nosso Feliz Natal em nome de todos nós da Record, da família Domingo Show. E olha, meu irmão, vamos pra frente os dois aqui. Fica do lado aqui do Davi. Querido, muito obrigado em nome de toda a minha equipe por esse teu coração. E por essa tua generosidade que esse menino vai levar para sempre. Tomara que esse teste, tomara que ele jogue futebol, tomara que, esse, que ele não tenha nada no coração, que nós estamos tentando um médico do coração bom para ele. Mas a gente vai se formando, né? Tá? E a gente se cruza por aí. Feliz Natal, que você continue jogando, brilhando, muito feliz 2015. Antes de tudo, sempre ser humano. Isso você já é, tá bom? Tá bom? Ok? Muito bem, obrigado. Vamos encerrar dançando. Obrigado não? A todo mundo. Olha, Rodrigo Faro chegando. Obrigado a todos pela grande audiência. Um bom Natal, tamo juntos. Domingo que vem, eu estou de volta.